Oi, gente, eu sou a Luísa. E eu sou o Henrique. E hoje vamos fazer o experimento boia ou afunda. E os objetos são limão, um menininho no barco de massinha, uma cobra de bacia, um boneco, uma bolinha de massinha, um lápis, uma maçã, um diamante rosa grande, um diamante rosa pequeno. E esses são os objetos. Então vamos começar o experimento? Pode pôr, Henrique. Caramba! O menino no barco afunda! Então ele é mais denso que a água. É a densidade que faz. Pode pôr nessa palhinha. Ficou todo encharcado, pois, né? Água. Agora é o limão. Eu acho que ele é mais denso. Eu acho que ele afunda. Vamos ver? Não, ele boia. Ele boia. Ele é menos denso que a água. Ele tá neutro. Ele tá flutuando e tá afundando ao mesmo tempo. Então, ele afunda com o tempo. Então pode ir com a nossa cola? Ele flutua um pouco, mas depois ele vai afundando. Tá bem, daqui. Coitado. Ele ficou todo molhadinho. Agora é a cobra. Eu acho que ela flutua. O que você acha? Eu acho que ela afunda. Ela e eu tô certa, ela afunda. Ela é mais densa. Agora vamos ver a maçã. Ah, eu acho que ela flutua. E você? Eu acho que ela boia. Ela é neutra. Não, ela flutua, olha. É, flutua. Agora é a pedra, o diamante. Nossa, fez um barulhão. E ele afunda. Então ele é mais denso que a água. Muito mais denso. Agora é pequenininho. Eu acho que ele flutua. Ou ele afunda. Eu vou botar que ele afunda. Eu também. Também afunda e fez um barulho esquisito. Barulhão também. Ele é mais denso que a água. Muito mais denso. Agora é a bolinha de bacia. Eu acho que ela afunda. E afunda. Voou rápido. Ela é mais densa que a água. Agora é o estragou todinho. É o lápis agora. Eu acho que ele flutua. E você? Eu acho que ele afunda. Vamos ver. Ele flutua. Finalmente uma coisa que flutua. Agora é a vez do boneco. Eu acho que ele flutua. Também acho. Vamos ver. E ele flutua. Então ele é menos denso que a água. É. Vamos tomar banho. Que vai tomar banho. Pronto, tomou um banho. Agora vai passar. E aí, amiguinhos, você sabe o que é densidade? Ô, Luísa, explica pros amiguinhos o que é densidade. Tá. Densidade é a quantidade de ar do objeto. Se ele tem mais ar, ele flutua. E se ele tem menos ar, ele afunda. Se um objeto vai flutuar ou afundar, pouco importa se é leve ou pesado ou tamanho. O que importa é densidade. E aí, gente, vocês sabem qual é a densidade do corpo humano? É flutuabilidade neutra, ou seja, quando enchemos o pulmão de ar, a gente flutua. E quando esvaziamos todo o ar no pulmão, a gente afunda. E espero que vocês tenham gostado do experimento. Tchau! Tchau!